Segundo informações, a moradora da rua Mauá, número 140, reclama do problema de acúmulo de água em um terreno baldio. Segundo a moradora, a água das chuvas dos últimos dias encheu o terreno e atingiu a porta da casa, que fica ao fundo do terreno. A moradora afirma ainda que isso ocorreu pelo bloqueio do escoamento da água, por conta de uma construção no terreno ao lado de sua casa. A casa, que fica localizada no centro da quadra, tem uma servidão para passagem pela rua Mauá. Um beco, na rua Coronel Vasconcelos, liga o terreno baldio à rua e também não dá vazão para a água. A preocupação da moradora é com o acúmulo de lixo e água no local, além de doenças. Uma equipe da Prefeitura Municipal esteve na tarde dessa terça-feira no local e, segundo a moradora, disse que não tem o que fazer com o problema.